vocês também, viu? Eu digo isso de todo o coração, porque há diferentes jeitos de amar e realmente eu tenho feito que os meus fãs virassem minha família mesmo. Eu me aproximar deles pelo Twitter, pelo Facebook, pelo Instagram, respondendo mensagens, tentando dar conselho que eu posso, recebendo conselho também. Então realmente vocês têm virado minha família e têm me entregado o meu sonho nas minhas mãos mesmo, poder estar aqui, poder cantar para vocês e fazer o que eu amo todos os dias, que é a música. Então muito obrigado a todos vocês.